Gadaiada, vocês estão vendo a treta aí do mala cheia com o mascotinho das profundezas? Ei, gadaiada, a treta é grande, viu? Só por causa de quem? Do lamaçal. Mas sabe por que o mascotinho das profundezas gosta do lamaçal? Por causa desse dia aí, ó. Nicolas é um movimento. Em 2034, eu falei até com o pai dele ontem no Sepa, que ele vai ser presidente do Brasil. É uma previsão minha. 2034, o Nicolas vai ser presidente do Brasil. Tenho extremo respeito por ele. Ei, gadaiada, só foi o lamaçal elogiar o Nicolas e dizer que ele seria um futuro presidente, que ele já deixou o mito de lado e já correu pro lamaçal. Mas o malacheno se conforma. Bora ver o vídeo aí. Eu questionei Bolsonaro publicamente quando ele era presidente por seus erros. Não vou questionar Nicolas. Nicolas é até um bom rapaz e tem até futuro, mas está completamente errado e equivocado em relação a esse farsante de Pablo Marçal. Ei, gadaiada, e no final das contas só vai sobrar o mala cheia e o mito, sabe por quê? Porque até a ex-terceira dama tá meio sumidinha, né? E a Vivi adora. Beijinho no chifre, gadaiada.